Povo, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Tudo na paz? Pois é, vai ser nublado, como prometido aí pelo clima tempo às pessoas, aos meteorologistas. Quebra-chuva esse final de semana e eu aí estou com material ali, terminar ali um fechado que a gente está fazendo. E tá umas reformas aqui, mas a gente continua aí postando uns vídeos pequenos. Valeu pessoal, forte abraço para todos vocês.